Oi, noivinha! Hoje nós vamos começar uma série muito especial. E para começar, o que é o casamento intimista? O casamento intimista, até mesmo como o nome já fala, é aquele casamento que é realizado íntimo, de forma íntima, né? Entre o noivo e a noiva, convidando apenas pessoas mais íntimas do casal. No início, esse casamento intimista, né, antes de tudo isso que está acontecendo, ele era realizado com até 80 pessoas, que era um casamento com menos convidados comparado aos casamentos que aconteciam, né, antes da pandemia. Mas hoje é um casamento que ficou mais íntimo ainda. Como isso pode acontecer? Menos que 80 convidados? Sim. Hoje em dia, os casamentos, em virtude da impossibilidade de aglomeração por questões, né, do que estamos vivendo agora, os casamentos têm ficado mais íntimos com cada vez menos pessoas, reunindo apenas aquelas pessoas que são essenciais para o casal, que seriam a família e, em alguns casos, os amigos mais próximos. Quem, né, não pode faltar nessa cerimônia de casamento intimista? Quem é fundamental, né, para que esse casamento aconteça? É claro que isso muda de casal para casal, mas no geral, os pais dos noivos são peças fundamentais para que esse casamento ocorra. Os irmãos, os avós e só aqueles amigos mais íntimos. Diferente do casamento tradicional, que é rodeado de padrinhos, madrinhas e amigos, vizinhos, amigos do trabalho, esse casamento tem apenas as pessoas mais íntimas. Sabe aquela amiga que conhece tudo da sua vida? Aquela que você conta sobre tudo que acontece? Ela vai. Mas sabe aquela amiga que você encontra uma vez no ano? Ela não é necessário estar no seu casamento intimista. Diferente que se você fosse fazer um casamento tradicional, você provavelmente convidaria. E não se sinta na obrigação ou chateada no evento de não convidar essas pessoas. Elas vão entender. Elas sabem que é o melhor nesse momento. E que o importante de tudo isso é que você e o seu noivo tenham um momento prazeroso, gostoso, feliz, né? E vão, vai estar ali torcendo para o seu casamento. E hoje em dia, esse casamento intimista pode ainda acontecer de forma virtual, né? Como muitos casamentos que a gente está vendo aí agora. Então, aquela pessoa que você não conseguiu convidar, você pode convidar ela online e transmitir o seu casamento de forma online, para que essas outras pessoas, que, né, consigam também participar da cerimônia.